Ó, essa cena é bem louca, mano. Que eu já. Na esquivinha da cartinha. Bora, vai. Opa, e aí, tudo bem? Seguinte, eu tô jogando esse jogo que chama Teamazia, ele é um Souls-like independente aí. E eu queria que... Tem uma coisa que me chamou muita atenção nesse boss, e é a arte dele, a ambientação dele. Então, nesse vídeo, é só a boss fight, é bem curtinho, bem rapidinho, mas observem bem a ambientação, tá? Eu queria que vocês notassem música, visual e tudo mais. Tá sendo uma experiência legal jogar o jogo, eu não devo trazer muito mais conteúdo aqui no YouTube, mas eu queria trazer pelo menos essa boss fight, talvez eu traga a próxima também, que é um morcegão gigante que foi bem legal também, tá bom? Espero que você goste do vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal pra muito mais conteúdo se você gostar. E agora chega de falar, se liga porque tá legal essa boss fight, mano. Eu achei bem legal, acho que vocês vão gostar também. Vou matar ele agora. Ó, se liga, ó. Ó. Não vou, né, mano? Vambora. Vambora, vambora. Mais uma? Qual foi? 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 Na saideirinha. Na saideirinha.